Pessoal, hoje eu vou contar uma história de Natal muito especial. É uma história sobre uma véspera de Natal e uma árvore de Natal que ninguém queria. Os participantes do programa de hoje são Bob o carteiro, Dina, uma vendedora de flores, o vendedor de árvores de Natal e o filhinho do vendedor. Vamos começar! O Bob era carteiro. Ele entregava cartas o ano inteiro. Toda véspera de Natal, ele tinha que trabalhar ainda mais por causa de todos os cartões de Natal que tinha que entregar. Finalmente o último. Quando Bob terminou de entregar todas as cartas, já era noite. Quando Bob chegou em casa, ele percebeu que estava tão ocupado trabalhando que esqueceu uma coisa muito importante. Essa não. Eu esqueci de comprar uma árvore de Natal. Bob saiu correndo para procurar o homem que vendia árvores de Natal. De repente, Bob viu lá longe a carroça de árvores de Natal. Na carroça estavam o vendedor de árvores de Natal e o filhinho dele. Ei, vendedor de árvores de Natal, espera! Por favor, espera! Que sorte a minha ter encontrado vocês! Preciso de uma árvore de Natal, por favor. Eu sinto muito. Não sobrou nenhuma árvore. Vendemos todas. Quer dizer que não sobrou nenhuma árvore? Não. De repente, o filho do vendedor disse: Pai, acho que tem uma árvore lá atrás. Aquela que ninguém queria comprar. Ah, aquela ali. Ela está torta. Eu posso mostrar, mas você provavelmente também não vai querer comprar. Bob olhou para a árvore e seu coração se encheu de alegria. Essa árvore de Natal é perfeita do jeito que ela é. Eu vou comprar. Bom, já que gostou, pode ficar com ela. Naquele momento, enquanto Bob estava admirando a árvore, Dina, que tinha acabado de fechar a floricultura, foi correndo até eles. Oh, que sorte que eu encontrei vocês. Você com certeza tem uma árvore de Natal pra mim. Desculpa, mas não sobrou nenhuma árvore. Com licença, mas a gente tem que encontrar nossa família. Estão esperando a gente. Oh, foi tão corrido na floricultura hoje. E agora eu não tenho árvore para comemorar o Natal. Nesse momento, Bob e Dina quase se despediram para sempre. Quando, de repente... Moça! Com licença, moça. Bom, eu tenho uma árvore de Natal. Se não se incomodar, pode comemorar o Natal comigo, se quiser. É mesmo? Bom, sabe, não sei se você vai gostar dessa árvore, porque é um pouco torta. Ninguém quis comprar ela.
Uou! Essa árvore é perfeita do jeitinho que ela é. É! Eu também achei isso. Bob e Gina decoraram a árvore de Natal torta com bastante amor. E naquele ano eles comemoraram a primeira véspera de Natal deles juntos. E no ano seguinte eles também comemoraram o Natal juntos. E no ano seguinte, as festas de fim de ano foram muito especiais. Eles comemoraram com um bebezinho deles. E todos os anos, Bob e Gina compram a última árvore de Natal. A árvore que ninguém quer comprar. Show de hoje! E se estiverem se perguntando se essa é uma história real, bom, talvez seja e talvez não seja. Até logo! Oh, oh, oh.